É a fogueira de São João, ó. Volta no lugar só. Olha o que quiser, colocou. Vem, quer que eu tire aqui, tipo, Tintim? Olha lá, Tintim. Ó. Vai, bebê, ó. Vem cá. Ih, bebê, ó. Tintim. Tá comigo, ó, velho. É, velho. Cala a boca, pra ficar xingando no vídeo, né? Viva São João! Uhul! Viva São João! Deu, já queimou tudo um lado. Tá indo mais ligeiro que eu imaginava. Sai de perto, vai. Aí galera, ó, deixa o like e se inscreva no canal. Não dá pra aguentar o calor. Ô pai, não fica xingando. Vou botar aqui para queimar o gosto da pressão muito. Mas se não botar que vai queimar, vai queimar.
São João! Uhul! Viva João! Depois que eu publicar lá, mãe, Salão! viu? Depois que eu publicar, eu consigo fazer mais de um vídeo. Eu corto os vídeos. Ah, bom, você quer que eu faça um pedacinho desse tempo pra mim, juntar com as gurias, eu vou fazer o meu. Eu posso juntar também uns vídeos depois. Ó, tô deitando o telefone, né, burra? Lá embaixo tá indo as coisas. É muito quente, chega a esquentar o rosto. Hum. Ludi.